Este espetáculo é uma intervenção de rua, portanto é arte de rua. Temos aqui duas personagens, não é? Temos o dragão, que só por si é o que é, vale pela cenografia também, pela imagem forte que tem. E temos o domador do dragão, que faz aqui, portanto, a conversa e o diálogo com as pessoas e maioritariamente até com as crianças, porque são elas até que vibram mais com este espetáculo. O Entre Ruas serve principalmente para nós conseguirmos trazer a arte às pessoas que se calhar não têm tanto acesso, porque a arte também é isso mesmo, é construir novas realidades, novas histórias, novas possibilidades, e o nosso objetivo aqui é conseguir que todas estas pessoas que se cruzam connosco possam criar estes imaginários novos, com acesso aos espetáculos que nós trazemos cá, concertos, portanto é um pouco para trazer esta possibilidade de novas realidades a pessoas que se calhar não têm tanto acesso. É dos 8 aos 80, como costumamos dizer, é para todas as idades, para todas as pessoas, porque a arte é isto mesmo, a arte é para todos, e é este o nosso objetivo principal. Eu acho que a adesão foi espetacular. Das crianças foi 5 estrelas, acho que elas vibraram. Já estavam a dizer que queriam pedir dragões para o Pai Natal, que iam escrever queriam um dragão para o Natal. Portanto, acho que. Não, e correu bastante bem. Portanto, tivemos aderência, fomos também interagindo com as pessoas que iam surgindo na rua. Sinto que pós-pandemia, pá, as pessoas estão mais abertas e acho que sente-se uma maior absorção deste tipo de iniciativas. O facto de termos estado tanto tempo em casa sem poder ter contacto com atividades culturais acabou por deixar aqui uma certa necessidade, uma falta. Esse sentimento, se calhar, não é algo que seja que as pessoas pensem nisso, mas acabam por sentir. O Jardim de Infância, de facto, tem várias valências, das quais a parte de infância e a parte sénior. Em termos de centro-dia, realmente, como eles estiveram isolados, de facto, todos, o que notámos é que eles estavam super deprimidos. Portanto, muito fechados, não queriam aderir às atividades, não queriam verbalizar. Verificamos agora sim, de facto, tem sido gratificante verificar que eles estão muito mais felizes e que aderem cada vez mais às atividades. Eu confesso que não tinha dito que havia nada, porque achei que era mais interessante os surpreender, porque não criei também expectativas, porque podiam depois ficar presos a essa expectativa, e por outro lado foi de alguma forma engraçado eles perceberem que coisa tão estranha é entrar aqui dentro da instituição, não é? Porque poderia ser, sei lá, é algo diferente, não era nem para mim expectável que fosse um dragão e fosse outro tipo de animação. Pronto, e achei interessante, achei que sim, e o facto de permitir que alguns tivessem feito algumas festinhas, também foi gratificante para eles, sem dúvida. Obrigada por terem vindo e estamos sempre abertos e receptivos a estas atividades, está bem? Pronto. Olha, não deixa ali.